Tudo bem, pessoal? Como é que vocês estão? Tudo bem? Bom, meu nome é Alexandre Campos, eu sou professor de espanhol aqui na Unesp de Araraquara e eu queria conversar um pouquinho com vocês, falar um pouquinho para vocês sobre o Federico García Lorca. É um poeta espanhol, um dos maiores poetas e escritores da língua espanhola de todos os tempos. Com certeza, um dos maiores do século XX. Bom, o Lorca é uma figura incrível, vocês precisam conhecer. Se vocês nunca leram nada do Lorca, nunca ouviram um poema dele, ou uma canção, ou assistiram uma peça de teatro, vocês precisam conhecer o Lorca urgentemente. É um desses autores que a gente precisa ler na vida, não é? Então, eu vou falar rapidinho do Lorca para vocês, um pouquinho do que eu sei, do que eu estudei. Eu gosto muito do Lorca, é um dos autores que eu mais li na vida, talvez, mas um dos que eu mais gosto, com certeza. Tá entre os meus três melhores autores, tá bom? Bom, vamos começar um pouquinho então falando da história da vida do Lorca, né? O Lorca nasceu numa cidadezinha muito pequena, chamada Puente Vaqueros, na Andaluzia. Andaluzia é uma região sul da Espanha. É um lugar que para a Europa é um lugar bastante quente. E é um lugar muito interessante porque nesse lugar chamado Andaluzia existem várias influências culturais. É mais ou menos aqui como o Brasil que a gente vive. Tem influências de arte, de música, de vários povos. E o Lorca era um cara ligado muito nisso. Ele gostava muito das canções, da cultura, não só do povo espanhol que vivia ali em Andaluzia mesmo, mas dos ciganos que chegavam ali, os gitanos, que eles chamavam assim, né, os gitanos, que são os ciganos, a cultura flamenca, que era uma cultura que se estabeleceu ali também no sul da Espanha. Então, ele gostava muito desse tipo de cultura. Ele ouvia muitas canções, o povo que tocava violão nas ruas, né? Los cantantes de calle, como se diz, los callejeros. Então o pessoal fazia o que a gente chama aqui de roda de viola. Lá eles faziam canções, né? Na rua com violões flamenco. Então aquelas pessoas batendo palma assim, vocês já devem ter visto. Os homens com cabelo largo, cabelo comprido, barba negra, tocando violão e cantando com uma voz bem peculiar. Então o Lorca adorava estar nessas rodas de canções flamencas, de música flamenca, ao lado da fogueira, sempre participando. E ele pegou muito disso para sua obra, né? Então, e também da influência árabe. Muitos dos poemas do Lorca são de influência árabe, inclusive na forma. Existe vários poemas que ele faz que é de uma forma chamada gazel, que é um estilo árabe de poema. Então, Lorca tem muita coisa legal para a gente estudar, para a gente aprender e para a gente ver. Vale a pena. Romance Sonâmbulo, Federico García Lorca. Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Con la sombra en la cintura, ella sueña en su baranda. Verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Verde que te quiero verde, bajo la luna gitana. Las cosas le están mirando, ella no puede mirarlas. Verde que te quiero verde, grandes estrellas de escarcha. Vienen con el pez de sombra que abre el camino del alba. La higuera frota su viento con la liza de sus ramas. Y el monte, gato garduño, eriza sus pitas agrias. Pero ¿quién vendrá? ¿Y por dónde? Ella sigue en su baranda, verde carne, pelo verde, soñando con la mar amarga. Compadre, quiero cambiar mi caballo por su casa, mi montura por su espejo, mi cuchillo por su manta. Compadre, vengo sangrando desde los montes de Cabra. Si yo pudiera, mocito, ese trato se cerraba, pero yo ya no soy yo, ni mi casa es ya mi casa. Compadre, quiero morir decentemente en mi cama, de acero si se puede ser, con las sábanas de Holanda,
¿No ves la herida que tengo desde el pecho a la garganta? 300 rosas morenas lleva tu pechera blanca. Tu sangre rezuma y huele alrededor de tu faja. Pero yo ya no soy yo, ni mi casa es ya mi casa. Déjame subir al menos hasta las altas barandas. Déjame subir, déjame hasta las verdes barandas, barandales de la luna por donde retumba el agua. Ya suben los dos compadres hacia las altas barandas, dejando un rastro de sangre, dejando un rastro de lágrimas. Temblaban en los tejados farorillos de hojalata, 1000 panderos de cristal herían la madrugada. Verde que te quiero verde, verde viento, verdes ramas, los dos compadres subieron. El largo viento dejaba en la boca un raro gusto de hiel, de menta y de albahaca. Compadre, ¿dónde está? Dime, ¿dónde está mi niña amarga? ¿Cuántas veces te espero? ¿Cuántas veces te esperara? Cara fresca, negro pelo, en esta verde baranda. Sobre el rostro del aljibe se mecía la gitana, verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Un carámbano de luna la sostiene sobre el agua. La noche se puso íntima como una pequeña plaza. Guardas civiles borrachos en la puerta golpeaban. ¡Tum, tum, tum! Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar e el caballo em la montanha. Bom, esse poema é muito legal, né? É um dos poemas que eu mais gosto do Lorca. Sem dúvida, todo mundo gosta. É um dos poemas mais famosos, né, da literatura espanhola. Esse verso, verde que te quiero verde, ficou famoso no mundo inteiro. Muita gente já musicou esse poema, inclusive. Vocês podem buscar a música desse poema, é muito legal. Existe aí no YouTube, em vários lugares. Busquem a música, ele está musicado num estilo flamenco, que tem tudo a ver com o Lorca também. Então seria bem legal ouvir esse poema cantado, né? Agora, o Lorca escreveu esse poema pensando numa situação que ele vivia muito ali na Andaluzia, que era uma situação de solidão, uma situação de espera, né? E uma situação de diálogo entre gente simples, do povo. É muito legal porque esse poema ele tem três partes, né? Ele tem uma parte narrativa, que conta uma historinha, ele tem uma parte poética, né? Que são os versos de imagens, onde ele traz várias coisas interessantes, a imagem da lua refletida na água de um poço, né? As garras de um gato, a montanha, o vento da montanha balançando as árvores, que ele compara ao pelo do gato arrepiado, né, nas costas de um gato. Então tem várias imagens poéticas, né? É um poema sensacional. E tem uma parte de teatro que são duas pessoas falando, tem um diálogo meio teatral dentro desse poema. Então ele tem poesia, narrativa e teatro, tudo no mesmo texto. E é um texto assim sensacional. O verde para o Lorca já foi muito discutido, se ele estava falando do verde das árvores, do verde da natureza, se é um poema ecológico, né? Mas normalmente o consenso que se tem é que o verde na poesia do Lorca significa melancolia, significa um sentimento mais introspectivo, algo parecido entre a tristeza e a saudade, uma saudade que a gente não sabe bem do que é que a gente tem, mas a gente sente aquela melancolia das coisas, sabe? Uma tristeza de viver. Então, quando ele fala isso, ele está falando verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar e el caballo en la montaña. Ele cria um quadro aí que é um quadro de uma certa melancolia, de um certo desejo de estar em um outro lugar, né? Um cavalo na montanha, o barco sobre o mar, objetos distantes, né? Como ele se sentia distante de todas as coisas. E aí entra depois um diálogo entre dois homens, né? E aí eles
conversam entre si, ele quer trocar alguma coisa e um deles fala com o outro responde. Existe alguém numa varanda, um personagem feminino, um Eia, né, que ele fala, esse Eia tem muita força no poema do Lorca, né, que está numa varanda à espera de alguém também, e esse homem também que chega e quer trocar o cavalo, ele está sangrando, ele tem uma ferida no peito, e, né, então são várias cenas de coisas que o Lorca via, não é? Que ele via acontecendo no povo, que ele via acontecer na sua cidade, que ele sentia que era uma espécie de reflexo da alma dos ciganos, da alma do povo andaluz e da alma da cultura flamenca. Isso está tudo refletido nesse poema. Esse poema é um espelho de todo aquele povo simples, sofrido, né, que viveu na época do Lorca, que viveu na Andaluzia da Espanha do início do século XX. É um poema muito legal, vale a pena a gente ler várias e várias vezes, né, para a gente começar a entender toda a riqueza que esse texto tem. Bom, para encerrar nossa conversa sobre o Lorca, então, eu vou falar um pouquinho da parte cultural dele. Ele era muito engajado nas questões culturais, né? Ele fez a proposta do teatro, desse grupo La Barraca, para levar a cultura popular para as pessoas, para que as pessoas, através do teatro, pudessem perceber um pouco como funciona a arte, pudessem se olhar naquilo e ver um reflexo de si mesmas. E ele era muito ligado em música também, ele gostava de tocar em saraus, a irmã dele cantava e ele tocava piano. E houve um período em que ele recolheu algumas canções infantis. E essas canções são muito legais, são canções lindas, canções tradicionais do folclore espanhol, do folclore flamenco, do folclore andaluz. E eram canções de ninar, canções para cantar em festas com crianças, em roda, né, de mão dada com as crianças muitas vezes. E ele recompilou essas canções e deu todo um ressignificado para elas. Porque, olha, ele dizia que tem uma sabedoria muito grande nessas canções. Elas trazem histórias de outros tempos e uma voz e uma sabedoria de outros tempos que a gente precisa estar com o ouvido sempre atento para observar, sobretudo quando são cantadas pelas crianças, né? Uma das canções mais famosas que ele recompilou chama La Tarara. La Tarara significa uma mocinha, né? Uma moça, que é entre uma mocinha jovem. E essa canção era cantada sempre e ela tem um coro muito legal. O coro é cantado animado por todo mundo, né? Eu vou tentar cantar aqui para vocês terem uma ideia de como funciona essa canção do Lorca, que ele recompilou, não é dele, mas que ele fez com uma recompilação para que a gente pudesse observar como eram importantes essas canções. Bom, vou tentar cantar, tá bom? Depois vocês busquem a música, busquem no YouTube, tem várias gravações bem legais e bem mais afinadas do que a minha. A canção é mais ou menos assim. O refrão começa com La Tarara, né? Eu vou começar pelo refrão. La tarara si, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Refrão mais uma vez. Refrão é mais animado, é assim, ó. La tarara si, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Lleva la tarara un vestido verde lleno de volantes y de cascabeles. La tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Luce mi tarara su cola de seda sobre las retamas y la hierba buena. La tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Ay, tarara loca, mueve la cintura para los muchachos de las aceitunas. La tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Otra vez, la tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo.
Federico García Lorca. ¡Viva! Vamos allá, Miguel. Eso es. Vamos allá, vamos allá. Vamos allá, Miguel. El tren de la percusión. Ale, caminando. Eso es. El tren. ¿A dónde nos vamos? A la noche blanca. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Vamos allá, Córdoba. Embasado em El Poema de la Soleá, de Poema del Cante Rondo, de Federico García Lorca. Color del amor. Vestida del color de amor, piensa que el mundo es grande y que no cabes aquí. Vestida del color de amor. Piensa que todo es y que todo es eterno. Vestida del color de amor. La veo desde lejos, viendo el atardecer con tu hermosa sonrisa, la nostalgia que hay. La chica del color de amor, ¿cómo puedes mover mi corazón así? Sofía Peroni. Poema de La Salle, de Poema de Canto de Rondo. Vestida com mantos negros, pensa que o mundo é chiquito e é um coração imenso. Vestidas com mantos negros, pensa que em suspiro te amo e em grito desaparecem, e las correntes de um vento. Vestidas com mantos negros, se negro embarcam de viento, e em água por embarcam. Desemboco todo em culo. Ai, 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 que vestidas com mantos negros.